Galera, conhecemos um rapaz chamado Tito, de 13 anos, que joga no bronze. Já dei coach pra ele e ele faz um timo top tank. Criaram um PDF, o Tito se juntou com suco de fruta e trouxeram essa bomba pra gente aqui agora. Build do timo tanque do Tito 2.0. Runas. De fato, galera, aperto dos mortos-vivos, demolir, ossos revestidos, crescimento excessivo, golpe desleal, caça suprema. Faltou eles explicarem, galera, o porquê de cada runa. Mas como eu vou fazer um timo tanque, o aperto será legal para escalar a vida. A build. Primeiro item é anel de Dora, coração de aço, cria fendas com Liandre, depois a gente faz abissal, zônia, a bota é situacional pra partida. Beleza. Por que fazer essa build? Agora tá explicadinho. Coração de aço vai aumentar sua vida máxima e te dá bastante resistência física. Resistência física? Mas o item não dá nem armor e nem MR. Não tô sendo ignorante, tô só questionando. Eu acho que ele quis dizer que ele vai me dar vida, né? Permitindo que você fique na linha de frente e sobreviva mais. Cria fendas, perfeito para aumentar o dano das suas habilidades e curar com base na vida máxima, já que você vai ter muito HP. Liandre combina muito bem com a sua passiva de veneno, aumentando o dano ao longo do tempo e funcionando bem contra tanques. É verdade. Ok. Tá fofa a apresentação, hein? Por que fazer essa build? As zônias te protegem em momentos críticos, como quando for focado ou durante lutas de equipe. Agora, motivos para jogar de timo tanque. Primeiro, surpresa e confusão. Parece que dá confusão mental nos inimigos, galera. A build é incomum, o que pode confundir o inimigo, pois ele espera que o timo seja frágil. Ao se tornar mais tanque, você pode sobreviver a engages e trocas prolongadas, pegando os adversários de surpresa. Resistência nas trocas. Com coração de aço, você ganha mais vida máxima e um efeito de dano em área ao atacar os inimigos próximos. Isso te dá mais sustens em trades longos. Dano contínuo com Liandre. O Liandre amplifica o dano ao longo do tempo com base na vida dos inimigos, sinergizando com seu kit Q, E e cogumelos, desgastando campeões. Ok. Build feita por suco de fruta e Tito, especialmente pro Kenzie. Aproveita e ganha PDL com estilo. Quem ler, dá like. Já lembra aí, galera, de deixar o seu like nessa apresentação fofa do suco de fruta juntamente com o Tito sobre a build tanque no top do Tito 2.0. A gente vai aplicar tudo agora em Summoner's Rift. Meu time vai ter muito dano AD, galera, então eu acho que tá liberado eu fazer esse timo tanque aí com o daninho mágico. Tem o dano da Akari também que vai ajudar. Deixa eu só copiar a runa aqui, pera aí. Tá, vai ser Yone ou Silas, acredito eu que Yone mesmo. E outra, galera, ele não explicou se ele vai de Flash TP ou Flash Ignite. E aí, será que eu vou de TP ou eu pego um Ignitezinho fofo? Tô com dúvida, e aí? Ó, eu tenho skinzinho ainda. TP, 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 TP. Falaram TP, velho. Tá, TP. Partiu, então. Tito, pra você, Tito. Olha que legal, galera. Timo tanque top do Tito. Vambora. Guys, parece que o League of Legends foi afetado pela ciência, viu? Maluca do pessoal, velho. Timo top tank, Yone jungle, Thresh top. Quem mais tá exótico esse jogo? Acho que mais ninguém, né? Vamos invadir, guys? Eu quero ter dois itens já no primeiro B. Não para, Trechão, não para. Por aí não, idiota. Vem pra cá, rapaz. Aqui na fog, vem cá. Ó. Beleza, não para, não para, não para. Vem cá. Agora aquela voltinha no top, vamos foder a Riven. Vamos tirar o flash da Riven. Vamos, Trechão. Trechão. Aqui agora, Trechão. Já dá B, Trechão. Tropas liberadas. Talvez ele tá aqui? Caramba, você tá aqui há muito tempo, Recarim. Aquele aqui, Recarim. Oi, coleguinha. Recarim. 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 Vai farmar sua jungle, irmão? Peraí, ela flashou? Será, véi? Será que teve barulho de flash? Mas base não. Foi, né? Ele vai me dar win. Legal. Legal, legal. Mano, vocês falaram que ele tá sem flash. Eu vou jogar como se ele realmente tá sem, ué. Porque se ele dá flash Q em mim, eu só morro. Literalmente. Calma, Riven. Vai tomar muito dano, bebê. Calma, Riven. Vai dar BTP lá, vai. Isso, dá BTP bem safezinho, tá? Bem cachorro.
puxar rápido pra forçar o TP dele agora. Mas eu acho que ele nem vai precisar usar TP, sabia? Ou usou. Tá, humilde. Será que é bom ficar, velho? E é bom ficar, velho? Com certeza não, né, guys? Vamos dar a B. Ele tem um crash de wave gigantesco. Eu acho que dá pra poupar o teleporte. O primeiro item é coração de aço. O segundo, Tito. Mas eu vou pegar a bota primeiro. Porque eu acho que move speed contra Riven, que tem muito dash, é interessante, velho. Maravilha, galera. Deixa eu dar a da bot enquanto isso. Cleanse. Beleza. Como é que tá o mid? Beleza. Ó, o all-in. Matou. Paizão? Contra. Baidzinho nela só pra ela perder os minions ali, tá ligado? Olha lá, perdeu dois. Bom, avisa a Mia dela. Foque em não perder muitos minions. Já perdi um, que bênção. O cara tá no rio ali, velho. Dá pra eu descer nele se quiser, Recarim. Pode comprar, Recarim. Nossa, agora que eu fui lembrar que é o Yone Jungle. Legal, pena que eu não ganhei assistência, hein, velho. Cara, a Riot me odeia? Por que que eu não ganhei assistência? Legal, dei um bom daninho. Só que ele vai aparecer aqui e vai poder me dar a win. Do BTP ou não? E cara, que merda, olha o jeito que ficou a wave, guys. Morri. Não vou flashar ele, não tem flash? Não vou flashar ele, não tem flash. Não vou flashar ele, não tem flash. Mas a wave ficou uma merda, Marcão. E agora? Ah, mano, olha o jeito que eu tive que flashar, galera. Igual um trouxa. Pô, mata esse cara, tá sem TP, velho. Tá sem TP. Vamos lá, paizão. Eu dou TP. Me ajuda aí, por favor, doutor. Pô, me ajuda aí, doutor. Aqui, ó, tem TP, ó. Vamos lá. Humilde. Vai pelo matinho, vai pelo matinho. O foda é que eu cheguei com a vida boa, velho. O cara vai ter medo de querer farmar a wave, tá ligado? Dá tempo, Recarim? Caralho, eu desviei do bagulho dele, velho. Talvez isso me salva. Vira nele, pai! Vira nele, tá no poison. Ah, que merda, guys. Tá, eu acho que se a wave voltar boa, tá ok pra mim, né, mano? Mas aí foi muito ruim pro Recarim, porque é duas kills pro jungle deles, hein, aí. Mas a wave ficou boa, é isso. Recarim era pra ter ido antes? Também acho, mano. Recarim ficou muito de... Tá ligado, velho? Ele achou que eu tava morto, pô, só que, pô, desviei certinho do Qzinho do Yone, velho. Sobrevivi legal pra nós. 25 de farm eu, 32 ao Riven, mano. Tá nice. O foda é que eu não vou conseguir ajudar nas larvas, né? Esse vai ser o osso aqui pro Recarim, coitado. Morre não, paizão, senão fodeu seu jogo, velho. Não tem problema givar essas larvas pra eles ali. Mas ele perdeu um pouquinho de minion aqui, tá tudo certo. Cara, até que tá me dando vontade de checar lá, hein, Recarim. Até agora os caras não terminou, velho. Ah, terminou agora. E ainda demora um pouquinho, né? Mano, eu me recuso a acreditar que esse cara só me dá win, viado. Me recuso. É. Assim não. Calma aí também. Agora ele tem flash, tá ligado? Ele deve estar só esperando o momento certinho pra flashar em mim, usar todo o combo dele. Eu tenho que ficar de olho no cooldown dele aqui agora. Muito de olho, ó. Agora ele usou os cooldown. Pronto, agora ele usou, eu passei nele. Beleza. Possível dive? Sim. E se eu ficar só parado? Pronto, fiquei parado. E aí? Time! Oh, alguém ajuda, irmão! Ah, galera! Pô, morrer assim vai ser um lixo, véi! Time! Oh! Ah, mano, não é possível, galera! Cara, não dava. Se eu ficasse quietinho ali, os caras iam usar os bagulhos. Eu fiz o que dava, literalmente, mano. Cara, tem um time top tank sendo campado, mano. Por um Yone jungle, velho. E o meu Recarim ainda vai morrer roubando a jungle, porque a bot lane não vai nem se mexer, velho. Ele tá na live, a Riven. E aí, Riven? Tô falando que você tá na live, dog. E se você perder o jogo, hein, Riven? Mesmo estando na live, vai ficar feio pra tudo, dog. Tadinho do Recarim, o time tá puto com ele, velho. Ai, muito ping, velho.
Muito ping, guys. Porra é essa, velho. Mandar um porra é essa aqui. Os caras tá cagando ping na cabeça do cara, velho. Eu acho que eu não ganho um V1 dessa Riven nem fudendo. Ele tá nível 8 ainda. Eu perdi muita XP naquele gank, hein, velho. Vou precisar de ajuda do rapaz ali. Sempre de olho nos cooldown da Riven, mano. Vou tomar muito dano aqui, se pá. Mas devolver um pouquinho, velho. Foda que agora o próximo combo da Riven, ela só me mata, mano. Ele dá um combinho desse, recua. Aí agora o cooldown dele volta. Se eu tomar um que ele tem no ult, fodeu, velho. Hoje não, amigão. Será que precisava do meu flash, guys? Acredito que sim, né? Foda que se eu morro pra ele ali mesmo recebendo esse gank, aí, pô, ele ia ter feito a história dele. Precisou, né? Então, menos mal. Seria muito pico o Recarim ganhasse daquele cara, véi. Porque eu ainda vou procar Demolir, nem vou lá ajudar ele. Só mais você, Recarim. Boa sorte. Boa, garoto. Barricadinhas, vou pra casa. Nem precisei ajudar o rapaz, eu dou TP, hein? Se precisar, eu dou TP, velho. Cara, eu acho que eu já vou rushar uma Tab Ninja, que aí eu vou ficar, tipo, muito tanque, velho. Acho que esse é o hype aqui agora. Alzinado. Meses. Vou gastar TP. Deixar meu parceiro morrer, não. Vou perder alguns minions ali, não tem problema. Foi pra ajudar o rapaz. Eu acho que com essa Tab Ninja aqui agora, eu posso ser muito folgado contra o Riven, velho. Vou deixar Last Hit por enquanto pra ver se ele perde um pouquinho de XP. Ó, ele deu roaming, na real. Então eu puxo. Agora ele tá decidindo voltar. Pra que lado que ele vai, será? Um auto-ataquezinho, Riven. Pelo Grasp, pô. Pelo Grasp. Merda, não peguei. Nossa, o paizão dura muito, hein? Que isso? What? Nossa, a invisibilidade não funciona, pô. Como, oxi, por que não quer funcionar a visibilidade? W pra salvar eu! W! W! Kezin! Agora, cocô! Agora do ataque! Ufa! Ufa! E aí, Marquinhos, 2 meses já aprendendo sensias e deixando de ser ignorante. Proquei Demolir na cara do cara e vou matar ele aqui ainda, se liga. Ah, se liga, se liga, se liga. Tá. Beleza. Empurra ele! Ai, que otário, hein? Deitadaço, galera, esse cara vai ficar louco. Lembra da surpresa que tava escrito no PDF do Tito, que o Timo fica tanque com essa build, velho. O ossos revestido salva no momento ali, pareceu que eu ia morrer, os ossos salvou na hora. E digo mais, eu vou querer pegar a barricada, velho. Tem um Ione ali, ó. A barricada vai acabar daqui a pouco, 10 segundos. Tô sendo ousado. Caralho, eu fui muito ousado. Agora é só base. Faltou 400 pro item, né? Só B mesmo, nem mexe nessa wave aí. Cara, olha o tanto de vida que eu já tenho, galera. 2.700. Ó, o Recarim tem 1.600. Deixa eu ver alguém que é tanque. Brown. O Brown tem 1.900, já com item fechado, velho. Tô nível 10, o cara 10. Eu só tô um pouquinho de farm atrás. Aquela hora eu perdi muita wave, né, velho? Aí vamos nessa. Cadê você, Riven? Desceu? Aqui a Riven miou a lane já, hein, mano? Riven nem quer mais ficar contra o time, mano. Denando alguns minions aqui ainda da Riven, ó. Beleza. Será que dá tempo de puxar outra, velho? Acho que é um pouco ousado, hein? Muita gente lá morreu, vai estar resetado aqui, ó. Ficaria muito feliz se eu solasse ele, mas eu acabei de ver que ele tem fechado e eu não, tá ligado? Ele só morre se pisasse nesse cocô, velho. Aí chegou o time dele. Bom, troca franca, mano. Peida mesmo, viu, Riven? Se eu tivesse item fechado, a história era outra, mano. Arauto não começou ainda. A bot lane deles foi obrigado a vir aqui. Próximo item agora vai ser Liandre, certo? TP no minion na cara dele, que se foda. Nossa, acho que isso aqui é uma péssima ideia, galera. Porque meu time inteiro tá bot. Ó, ela quer me baitar. Ela quer me baitar. Esse recal é de bait. Eu não vou cair nele, não. Ó, não apareceu ninguém do outro lado do mapa, tá ligado, velho? Olha lá a bot lane deles. Sabia que era bait, mano. E não vou aparecer na wave ainda. Vou ficar de boa aqui. Ok.
Agora eu apareço. Leitura minha ali foi boa, né? Gostei dos cocô teleguiado que eu pus aqui assim. Epa! Que aí ele me dá meio que uma rota de fuga, tá ligado? Fazer mais cocô daquela forma ali. Que era o tio, né? Eu, como bronze, tentaria matar e morreria. Então, tem que tomar cuidado com isso, Peach. Sete, então, vambora. 6 meses. Boa tarde, chuchu. Boa tarde, hein, Lau? Obrigado, viu? Ó, oh, Riven, louca. 6 meses da Lau aí, ó. Cara, será que se eu roubar o arauto do Recarim, ele vai ficar muito brabo em prol da ciência? Beleza. Acho que ele não ficou brabo. Nós usando a side agora. Primeiro cocô toma. Chega aí, Riven. Calma aí, Recarim. Não é pra tanto também. Acho que eu posso só usar... Ih, tá lá. Ajuda aqui, pai. Ai, caralho. Consegue tacar um quezinho no cara? Bora, pai. Bora, pai. Pra casa, né, mano? É, amelei, guys. Se a T2 do mid cair ali, eu tô feliz aí. Opa, ganhei uma assistência ali ainda naquele candango. Goldzinho da torre e dá o restante do item, bora. Caramba, real, hein? Eu tomei 6.5 de CC, velho. Tá maluco, que porra é essa, hein? Muito tempo, né? Três caras e zero stack. Na hora que eu ia pegar o stack... Acho que foi o Thresh me puxou, velho. Sei lá o que rolou. Mas é agora que eu começo a estacar, né, mano? Preciso fazer isso, na real. Agora é Cria Fendas, Marquinhos, Leandro e depois. Deixa eu conferir no PDF. É verdade, mano. É Cria Fendas agora, hein, galera? Só que, se eu não me engano, Cria Fendas faz com esse item aqui meu, né? Ó, eu vi o Brown subindo pelo minimapa, hein, mano? Ele vai querer ajudar o cara aqui. E eu sabendo disso, vou tomar a play, velho? Sério? God TP. Pisou no cocô. Dizia do R, não consegui. Dizia do Q, pelo menos, Marquinhos? Qzinho nele pra não tomar muito dano. Beleza. Ó, double kill no TP do cara. Muito bom TP. Lembra do que tava escrito no PDF, mano? Que o time tanca. Aí, pelo fato de eu tancar, isso salva muita play, viado. Trash! Olha eu tancando, guys! Não! Ah, morri igual um trouxa. Fui querer matar o rapaz. Mas de fato, o que tava escrito no PDF é verdade, hein, mano. Você tanca, os caras têm aquele fator surpresa que eles acham que é fácil matar o Timo, mas não é tão fácil. Se expôs numa situação ruim, morreram. E Kenen, obrigado pelo sub, hein. Violino graveto, Zé. Vingança boa é assim. Cara, eu acho que eu ainda posso dar um TP bot e jogar folgado lá, velho. Vamos fazer isso? Puxa a wave, aí eu ponho um cocô pra nós poder fazer o dragão. Aliás, eu tenho arauto pra usar aqui ainda, pô. Agora tem que tomar cuidado, que vai vir todo mundo do time deles e possível ult da Ashe até mim, viu? Ashe apareceu. Quer incomodar esse cara aqui, Trechão? De Pitbull? Ó, roubar o campo dele, ele fica louco. Ó o cocô. Cuidado com o cocô, irmão. Cuidado com o cocô. GG. 21 minutos, galera. Pô, pena que acabou rápido, não, mano? Tá aprovado. Timo tanque top do Tito. De fato, galera, o fator surpresa lá de os caras não conseguirem te matar é bom. Vale jogar outra dessa numa partida que dura mais, não? Eu acho que é válido, velho. Dá pra fazer duas vezes, mas até então aprovado. Nos vemos nos próximos capítulos, tá?